Nina, if you know how to samba, please, it's your time to share it. Se você sabe sambar, é a hora de sambar. Nina, oba, oba, oba. Thank you.
gostaria de agradecer a todos vocês pela presença, pelo prestígio. Obrigado, Luciano Samelli, produtor desse grande evento. E continue sendo abençoado, fazendo tudo para a nossa comunidade. Quero agradecer ao Mercadinho Brasil, Marx, Bruno Gonçalves. Fala aí, Brunão! Obrigado pelo patrocínio, nos apoia, camisetas, bonés, e também a Copi Percussão de São Paulo, em Bugaçu, que nos patrocina há 14 anos. Muito obrigado a todos, hein?
Thank you.
Thank you.